nem entra na história. E o sargento Odenbach, de tão saudosa memória, num zoológico em Brasília, num momento cruciante, deu a sua própria vida pra salvar um semelhante. Quando viu que um menino estava sendo mordido por um bando de ariranhas, sargento decidido saltou naquele viveiro com coragem desmedida. Salvou aquele menino, mas perdeu a sua vida. Ariranhas, o sargento foi ferido. Quando ele saiu do fosso, já quase desfalecido, ao saber que o menino estava fora de perigo, morreu feliz e sorrindo por ter seu dever cumprido. Grande herói é sempre aquele que ajuda um desconhecido, sem pensar em receber o seu favor concedido. Parabéns ao nosso exército por seu filho tão querido, que repousa em Rio Grande o seu sono merecido.